Tudo bem, pessoal? Onde a notícia acontece, seu parceiro sempre, Fabiano Cavallari, aparece. Bom, ainda não entendi, porém, é uma exposição, pelo visto, que está acontecendo aqui no terceiro piso, na última parte do CCP, CCP é o Centro Cultural Palace, de Ribeirão Preto. Tem um folheto aqui, a gente vai andando, a imagem desfoca, né? Estamos no teto, baixo em arco. Tem um folheto aqui, eu não sei se tem a ver com esta exposição. Fotoclube Rio Preto e Branco. Acho que não tem nada a ver com essa exposição aqui, olha lá. Segundo, Second International Salon of Photography Art of São José do Rio Preto. Tem nada a ver. Eu achei que esse folheto tinha a ver, porém é uma exposição, de acordo com o que eu estou sabendo de fonte segura, está causando polêmica. Porém, enfim, são panos, né? Que vão até na sala da yoga, onde nós mostramos, e até quase o fim do corredor. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Um excelente dia a todos. Muito Deus, muita luz e até a próxima. Fique na bota, uou!